Thank you.
es una conexión espiritual. Sensação maravilhosa. A ayahuasca, uma bebida com propriedades alucinógenas, teria o poder de abrir as portas da percepção. We'll be right back.
Isso é com relação a tudo. Mas quando se trata das substâncias que alteram nossa percepção, nossa consciência, nosso bem-estar, o debate é ainda maior. Isso eu acho que é porque o assunto interessa a todo mundo, todo mundo, todo mundo. Thank you.
Starting at your feet and ending at your fingertips.
If anybody has any medical problems, please leave the hospital now. Repeat. Please leave the hospital now. We'll be right back.
ecstasy, ecstasy, ecstasy.